Homem-Aranha. Sempre que tem um brinquedo novo, ele já vem. Ih, come todo mundo aí. Oh. Nossa, o pinto, mostra o pintinho. Olha o pinto, olha a Lena. Peraí, pra tirar de mim. Não faz a cola. Esse é meu pinto, olha como é que ele anda. Olha ali. Será que cabe as duas? Cabe, por favor. Peraí. Abre essa barata. Olha que legal, meu. Piquenique das princesas. Que legal. Deixa eu filmar aí dentro. Posso abrir? Não. Vamos dar corda pro nosso pinto. Deixa eu mostrar o pintinho. Não, mãe. Não posso? É secreto? É. Ah, pessoal, vocês não podem. Aqui é secreto, ó. Olha que legal, gente. Ela é dobrável, ó. Oh, pai, depois viu? Coloca aqui. O pai foi lá atender o telefone. E aí dá pra levar pra vovó. Mãe, viu? Olha só como a nossa perna fica. Oh. Não, mas é assim mesmo, filha. Vamos levar a barraca pra vó? Não. Olha como é que fica nessa perna. Deixa eu ver, vem o patinho, bota a varinha, teu patinho. É meu pinto, não é pato. Vai. Fazer uma corrida. Ei, posso entrar aí na casa de vocês? Não. Não posso? É. Será que o pai... É muito pequeno. Mas o pai não cabe aí. Não. Se fosse a casa do Papai Pig, caberia. Porque aquela casa na árvore... Piquenique das princesas. Enfim, uma casinha nova aqui em casa. Quem é que vai dormir aqui dentro da cabaninha? Ninguém! Ah, tá. Que legal, hein? Não, sabe... É, gente, vocês já viram aquele episódio da Peppa Pig? Que o papai Pig entra na casa da árvore? Então, entra o papai, entra a mamãe, o George e, por fim, a Peppa. Daí o papai fica com a cabeça pra fora da janela. Aqui por fim vai ser o Zack. E elas não deixam nem eu filmar lá dentro, ó, segredo. Mas tu pode filmar lá por trás. Lá tem janela? Tem. Tem janelinha aqui. Oi! Sabia que elas podem dobrar ela, levar lá na bolsinha, levar pra avó, levar pra praia. Não é legal, Lara? Não é legal, Lívia? Posso entrar? Posso entrar? Não. Ué? Falou que eu posso? Não, mãe! Então, gente, elas ganharam essa cabaninha e ganharam aquele pintinho. Depois eu vou mostrar pra vocês, deixar elas brincando ali, com detalhes, que legal que é. O pintinho a gente pagou R$3,50, né? Foi R$3,50 e ele é tão legal. Mostra o pintinho, bota. Mostra o pintinho. Mais alguma coisa? Só isso. Não, mostra ali no chão, pai. Compra alguma coisa? Não. Vira ele. Compra mais alguma coisa, mãe. Só isso, filho. Deixa eu ver o teu, Olivinha. Faz assim, quer ver? Tu tem que girar bem. Tu tem que girar bem, filha. Não, pro outro lado. Pro outro lado. Isso. Não, não, não. O pintinho da Lívia tá fraco, vê. Posso dar corda ali? Deixa eu ver se esse pintinho aqui, como é que ele tá. Olha, pintinho, vamos trabalhar. Ó. Ah, na verdade, esse aqui não é um pintinho, é um patinho. É o patinho de fone de ouvido. Olha! Ah, eu quero que eu faça a capa. Claro, né, filha? Eu quero que ele vá... Ela quer que ele ande reto. Ah, mas eu acho que ele não consegue andar reto. Vai, vê o da Lara, vamos ver. Vamos ver o da Lara. Vai. Capotou. É.
Tá muito louco esse passarinho. Da Lara também não anda reto, olha aí. Que bonitinho. Bom dia, Brasil. Ó, pessoal, a gente comprou lá na Top Brasil, pra quem é aqui de Tubarão. Bonitinho. Tem o ratinho, mas eu não deixei trazer. Tá. Elas tiraram tudo pra colocar na barraca, olha ali, não vai caber nem elas. O Pluto é das duas. Das duas. E esse aqui? Esse é da Lili. Da Lili. Teu. Não, vou pegar mais. O anjinho fedido. Bom dia, teu. É meu? Por que fedido? O fedido é meu? É, o fedido é teu. Mas por que fedido? Ele não tá fedido? A Mônica, da Lili. Ai, eu da Mônica. Ai, também a gente tem a Dora Aventureira. Eu acho que a Dora tá... Essa girafa fedida. É mentira, gente. Nada é fedido. A Lara tá mentindo. Essa é a girafa fedida. A girafa fedida é da Lara fedida. É minha? É. Obrigada. Me deu uma dor de quem é. A Peppa é da Lívia, né? Porque a Lívia ama a Peppa, né? Por isso que elas comparam. Claro. Esse aqui é o Doutor Fedido. O Doutor Fedido é da Lara. Não, não compramos o brinquedo de o médico. Coelho... Lembra que tu escolheu a barraca? O coelho fedido. É teu. Eba! Agora eu vou voltar. Peraí. Vamos lá na vó. Por quê? Comer sopinha. Aí nós já voltamos. Ah, tá. Mas a gente quer levar a barraca. Quer levar a barraca na vó? Mas aí a barraca tinha que tirar os ursinhos. Não sabia. Vale tirar os ursos. Agora? Sim. Sabia? E a avó vai ficar louca. A avó vai adorar a barraquinha de vocês. Só vamos levar o pinto e o pato. Tá. Ô, Lala, deixa a barraquinha aqui. Vamos levar só o pintinho pra avó. Por que a avó não tem medo de pinto nem de barraca? Barraca não é monstro. Opa! Eu joguei o... Fora. Fora. Duas horas depois. Chegamos em casa e ó, as meninas estão também. Oba! Amiga, ela tá te chamando lá, amiga. Hey, galo já cantou.
todo mundo aí. Ó, oh,